Fala pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou falar sobre uma eletrobomba. A eletrobomba de drenagem é a peça importante responsável por escoar a água da lavadora após o término da lavagem e do enxágue. É a parte importante para jogar a água suja para fora da sua máquina. Projetada com máxima eficiência para garantir a segurança do ciclo de lavagem em conjunto com a durabilidade do produto. É uma eletrobomba universal da marca Ascol, voltagem 110, frequência 60 Hz e uma potência de 34 watts. Se você viu que sua máquina não joga água para fora e percebeu que o problema é a eletrobomba, então clique no card aqui abaixo e adquira uma. Mas recomendamos que você procure um técnico para estar realizando a troca adequadamente. Valeu pessoal, tchau, tchau.